Boa tarde, senhoras e senhores deputados, assessores, servidores, público presente, imprensa. Sejam todos bem-vindos. Nosso aquário também, os nossos amigos manifestantes. Sejam bem-vindos a este parlamento. Está reaberta a sessão. Passa-se a ordem do dia. Anuncio, em regime de urgência, em discussão única, projeto de resolução número 905 de 2024, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que concede medalha Tiradentes e respectivo diploma ao excelentíssimo senhor doutor juiz Bruno Vinícius da Rois Bodá, pendendo de parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas. Para emitir o parecer, deputado Fred Pacheco Amorim. A presidência designa o deputado Munir Neto, por favor, apresentar o parecer, por gentileza. Boa tarde, presidente. Parecer favorável. Muito obrigado, deputado Munir. Com o parecer emitido em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Anuncio, em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido, assim emendada. Projeto de lei número 1239-A de 2023, de autoria do deputado Tânio Vieira, que autoriza o Poder Executivo a disponibilizar aos servidores públicos estaduais efetivos, aposentados e pensionistas, a possibilidade de oferecer a consignação em folha como garantia locatícia. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, a emenda de redação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a redação do vencido, assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai autógrafo. Deputada Érica. Anuncio, em segunda discussão, redação do vencido, projeto de lei número 1957-A de 2023, de autoria da deputada Érica Takimoto, que declara patrimônio histórico, cultural e imaterial do Estado do Rio de Janeiro, o grupo teatral Entrou por uma Porta, GPUP. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Deputada Érica, para declaração de voto. Presidente, queria agradecer aos meus pares, em prol desse projeto que declara patrimônio histórico, cultural e imaterial do Estado do Rio de Janeiro, o grupo teatral Entrou por uma Porta, o GPUP. E esse grupo foi inspirado em Augusto Boal, que desperta talentos de jovens do subúrbio e de várias comunidades aqui. Esse grupo, ele é formado por amadores, no sentido, né, real da palavra, de amantes do teatro, da arte. Então, eles fazem um trabalho coletivo de pegar os problemas de cada comunidade, questões de cada comunidade, de cada local, transformar isso em arte, em poesia, em teatro. Então, convido todas as pessoas que não conhecem ainda o grupo teatral Entrou por uma Porta para conhecer o trabalho deles, que é um trabalho assim, muito importante para várias pessoas que são excluídas de ter acesso aos meios tradicionais de cultura e lazer do nosso Estado. Obrigada, presidente. Obrigado, deputada Érica. Anuncio, em segunda discussão, projeto de lei número 3.800/2021, de autoria do deputado Carlos Macedo, que altera a lei número 5.883, de 14 de janeiro de 11, que institui o programa Condomínio Seguro em todo o Estado do Rio de Janeiro. Presidente, pela deputado ordem. Luiz Paulo, por favor. É o seguinte, presidente. Esse projeto está com erros redacionais. Então, eu queria sugerir a Vossa Excelência que ele retornasse à CCJ, para lá ter um substitutivo e depois a gente votar o substitutivo para não sair um projeto aqui com... Presidência, defere o pedido de Vossa Excelência, até porque já tinha uma emenda aqui também, então, de qualquer maneira, está deferido, a gente está retornando à CCJ. Ok? Já tinha? Não, se tem uma, tem emenda, qual é? Tem uma emenda. Não, porque se o presidente assim desejasse, a gente apresentava o substitutivo agora, senão... Não, é melhor tirar melhor, de pauta melhor voltar para ser bem, se já está com as...
questões técnicas que o senhor já aventou, vamos retirar para vir corrigido, por favor. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Anuncio em votação, em primeira discussão, projeto de lei número 146 de 2023, de autoria do deputado Márcio Canella, que altera a lei número 5.645, de 6 de janeiro de 2010, para instituir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o Dia das Crianças e a Semana da Valorização dos Direitos da Criança e do Adolescente, na forma que menciona. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela juridicidade de assuntos da criança, do adolescente e do idoso favorável. Novos pareceres à emenda de plenário das comissões Constituição e Justiça favorável. Assuntos da criança, adolescente e idoso também favorável. Relatores, deputados Verônica Lima, Carla Machado, Filipinho Raves e Gisele Monteiro. Em votação, a emenda do plenário com o parecer favorável. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Anuncio, em primeira discussão, projeto de lei número 6.503, de 2022, de autoria do deputado Felipe Soares, que altera a lei número 5.645, de 6 de janeiro de 2010, para instituir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o Dia Estadual do Cuidador de Idosos. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela juridicidade, de assuntos da criança, do adolescente e do idoso favorável e de trabalho, legislação social e seguridade social favorável. Relatoria dos deputados Felipinho Raves, Gisele Monteiro e Valceaza. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado em primeira e retorna em segunda. Anuncio, projeto de lei número 308 de 23, de autoria do deputado Flávio Serafini, que institui o selo Escola Amiga do Clima no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela Constitucionalidade, de Educação favorável com emendas, de Defesa do Meio Ambiente favorável e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle favorável com emenda. Relatores, deputados Felipinho Raves, Alan Lopes, Jorge Felipe Neto e Vinícius Cozzolino. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, deputado Flávio Serafini, por favor. Senhor presidente, deputados, deputadas e todos aqueles que nos acompanham pela TV Alerj. O Estado do Rio de Janeiro é o Estado no Brasil em que mais morrem pessoas em decorrência dos desastres socioambientais. Petrópolis, no Estado do Rio de Janeiro, é a cidade no Brasil que mais morre gente em decorrência dos eventos climáticos e das desigualdades sociais que marcam o modo de vida naquela cidade, com uma topografia também, com tantas fragilidades. As mudanças do clima não são um problema do amanhã. As mudanças do clima são um problema para hoje. E tem custado vidas à nossa população. Todos os acordos que têm se tentado fazer nos painéis internacionais têm fracassado e têm sido insuficientes. O resultado disso são os extremos de calor, por um lado, matando gente, os extremos de frio, a desertificação das florestas e um processo cada vez maior de vulnerabilidade da população a esses eventos climáticos. Mas a gente diz que esses desastres não são desastres ambientais, são desastres socioambientais. Primeiro, porque a sociedade é quem está alimentando as mudanças climáticas. E segundo, porque quem morre, geralmente, é quem é pobre, é quem não tem condição de ter moradia digna, é quem está em situação de vulnerabilidade social, é a população que está na favela, é a população que está na moradia mais precária, é a população que está tendo que ocupar a encosta ou a beira do rio porque não tem onde levantar sua casa. E a gente precisa enfrentar essa realidade.
enfrentar essa realidade começa também por tomar iniciativas que desacelerem as mudanças climáticas. E aí isso é coisa que tem que se fazer nas escolas. As escolas têm que dar o exemplo, têm que abordar a questão do clima nas suas disciplinas, nas suas diferentes áreas de conhecimento. Tem que adotar reciclagem, tem que adotar práticas de economia de energia, tem que adotar as diferentes práticas que vão fazer com que as nossas crianças, nossos adolescentes, se formem adultos já como pessoas comprometidas com o meio ambiente, como pessoas comprometidas com a justiça climática. Então, a ideia desse selo é que a Secretaria de Educação possa estimular as escolas a adotarem essas práticas. A gente está organizando esse ano, em conjunto com a UERJ, o festival Escolas pelo Clima, que vai muito nesse sentido, que cada escola venha e traga a sua experiência de defesa do meio ambiente, de prevenção às mudanças climáticas, de mitigação dos impactos às mudanças climáticas, e a gente possa ter, de fato, escolas, estudantes, adolescentes, jovens, adultos, vivendo e lutando pelo meio ambiente e contra as mudanças climáticas. Então, agradeço a todos os deputados que vão aí nos ajudar a apresentar e aprovar esse projeto, porque ele é fundamental para a gente mudar a cara das nossas escolas. Vamos me inscrever. Para discutir, presidente. Mink, um segundo. Eu gostaria de registrar a presença do procurador-geral da Assembleia de Roraima, doutor Paulo Holanda. Seja bem-vindo a este parlamento. Seja acolhido por todos os nossos queridos deputados. Por favor, Mink. Mink, não demora. Senhor presidente, enquanto o deputado Carlos Mink se dirige, eu só queria que, pela ordem, muito rapidamente, só para informar que o Estado do Rio de Janeiro foi escolhido na última reunião da UNALI, na sexta reunião, mais especificamente, para sediar a 27ª Conferência da União dos Legisladores e Legislativos do Brasil. A última vez que o Rio de Janeiro sediou a conferência da UNALI já fazem 23 anos. E dessa feita, este ano, nós estaremos recebendo todos os legisladores do Brasil e de alguns países, servidores das casas, estaremos aí sediando a 27ª conferência que acontecerá no dia 3, 4 e 5 de dezembro. Um grande evento que, como eu disse, já há 23 anos não se realiza. Quero agradecer muito a Vossa Excelência por encarar esse grande desafio, que as conferências são gigantes, são gigantescas. É uma conferência que acolhe 1.500 a 2.000 pessoas. E o senhor foi, assim, crucial na decisão, ao nosso procurador Robson, ao diretor desta casa. E, mais uma vez, o Rio entrará no protagonismo de receber a 27ª conferência da UNALI. E todos os deputados e deputadas dessa casa já estão convidados. Vamos a essa grande conferência e obrigada, presidente. Obrigada, tia Ju. Você é a verdadeira madrinha da UNALI na casa. Deputado Mink, por gentileza. Obrigado, presidente Bacelar. Saudando aqui a deputada tia Ju, né, sempre nos representando. Aproveito para saudar também aqui as mulheres aqui da PM, sejam bem-vindas, os farmacêuticos. Isso aqui tem que ser sempre uma casa do povo. Vocês fazem muito bem em vir aqui, trazer as demandas, ver como é que votam os deputados. Nós, afinal de contas, representamos vocês, não podemos ficar ausentes, nem omissos em relação às questões que vocês levantam. Parabéns por exercerem a vossa cidadania. Bem, presidente, eu me inscrevi aqui para defender o projeto de lei do meu companheiro Flávio Serafini, que cria o selo Escola Amiga do Clima. Eu acho relevante esse projeto, pelo seguinte, porque o que nós vemos hoje? Nós vemos inundação no Rio Grande do Sul, uma tragédia. Seca na Amazônia. Todo mundo diz que isso é muito grave. Mas se você for ver, deputado Jari, meu companheiro ecossocialista, continua havendo, hoje, no Congresso, 28 projetos de lei, deputado Serafini,
que são contra o clima e contra a prevenção e contra o meio ambiente. Quer dizer, eu me pergunto, o que mais falta? O que, que mais falta, Jari e Serafini, para cair a ficha desse pessoal? Ou será, Jari, que eles compraram um lugar no foguete do Elon Musk para ir para outro planeta, depois que esse planeta ficar completamente inviabilizado? Eu queria, Flávio Serafini, dizer para você que eu prezo muito e trabalho nessa mesma linha de você, criar consciência desde os bancos escolares. Nós temos uma lei antiga de educação ambiental que ficou muito tempo, Jari, sem ser cumprida. Você que é da Comissão de Educação. Foi quando a gente estava na Secretaria do Ambiente que a gente fez um convênio com a UERJ e com recursos do FECAM, a UERJ formou cerca de 2 mil professores da rede pública estadual para esses professores fazerem educação ambiental como deve ser. Porque a história do ovo e da galinha. A gente diz uma lei, educação ambiental, mas o próprio professor não tinha essa formação para desenvolver essa questão. Então, foi aí que começou o cumpra-se da lei da educação ambiental. Por outro lado, nós temos uma lei de mudanças climáticas. Aliás, o Flávio Serafini e eu coordenamos uma grande audiência pública sobre esse tema, que era a lei, o que era, o que não era cumprido. Aliás, Serafini, vários dos pontos a própria secretaria reconhecia que não estava cumprindo da lei estadual de mudanças climáticas. Então, quando o Serafini propõe um selo Escola Amiga do Clima, o que está se supondo? Não é apenas um selinho para botar na porta da escola. Eu entendo, Serafini, que o teu projeto é envolver toda a comunidade escolar, pais, professores, alunos, e a escola virar um centro irradiador de consciência ecológica e de consciência climática, porque é isso que funciona. Se todas as escolas do Brasil tivessem isso, seguramente esses reaças anticlimáticos do parlamento não estariam mantendo projetos tão lesivos ao clima, ao planeta, à saúde das pessoas, aos biomas, se toda a sociedade estivesse olhando com um olhar informado, fundamentado, da urgência climática e da urgência ambiental. Portanto, parabéns, Serafini, me inscrevi aqui para defender o seu projeto e acusar aqueles que ignoram esses assuntos ou até nas palavras louvam, mas tomam medidas que vão exatamente no sentido contrário. Obrigado, presidenta. Tia Ju, um obrigada. Prazer vê-la aqui mais uma vez comandando esse povo todo. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, as emendas da Comissão de Educação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Em votação, a emenda da Comissão de Orçamento. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Pela ordem, presidente. Pobel, uma breve pela ordem. Obrigado, presidente. Presidente, eu queria primeiro aqui registrar a presença, né, do Conselho de Farmacêuticos. Estamos aqui com a galeria cheia de farmacêuticos. Os recebi em meu gabinete. A luta é mais do que salutar. Nada mais do que o reajuste do piso. Piso esse que o governo já paga além. Então nós vamos estar fazendo valer, né, o que o governo do estado já paga, alguns municípios já pagam. E quero dizer de antemão que já apresentei esse PL na casa, já estou encaminhando o pedido de urgência à presidência e contar com os nossos pares para que possamos minimizar a covardia que fazem com os farmacêuticos. Conte com a gente, a casa... É uma briga da nossa casa. Obrigado. Sejam muito bem-vindos. Legítimo. Tem outros aqui. Eu vou aproveitar e estar aqui. Tem as mulheres da PEMERG também, 10 anos lutando por justiça. Parabéns. Também o CFSD do PEMERG de 2014. Também ajude o Robinho, não é isso? Eu estou lendo a faixa de todo mundo aqui para ser justa. E o pedido ao nosso presidente Rodrigo Bacelar, que atenda esses pleitos. Sejam muito bem-vindos a essa casa. Deputada Marta Rocha.
Presidente, quero saudar também toda a galeria, né? Nós estamos acompanhando. Ontem o presidente Rodrigo Bacelar fez aqui o anúncio da intervenção que está buscando para solucionar não só a questão da idade, mas a questão, não só a questão do Robinho, dizendo assim, mas as outras questões vinculadas ao concurso da Polícia Militar. Mas eu conversava ainda há pouco com a deputada Dani Balbi, que preside aqui a Comissão do Trabalho, uma importante comissão dessa casa, e que foi procurada também pelos farmacêuticos. Eu recebi aqui a demanda dos farmacêuticos através de um querido companheiro, o Okinga, que é também farmacêutico. Então, a deputada Dani Balbi apresentou uma sugestão que nós aderimos imediatamente, que é a de fazer uma audiência pública conjugando três importantes comissões: a Comissão de Trabalho, a Comissão de Servidores Públicos e a Comissão de Saúde, que é presidida pelo deputado Tande Vieira. Então, quero agradecer aqui a sugestão feita pela deputada Dani Balbi, que preside a Comissão de Trabalho, e essa audiência pública, sem dúvida nenhuma, com três comissões, vai poder apresentar resultados que possam atender à demanda justa e que merecida que é trazida pelo pessoal da farmácia, pelos farmacêuticos. Muito obrigada. Presidenta, muito brevemente. Deputada também. Deputada Dani. Para corroborar a fala da excelentíssima deputada Marta Rocha e para informar ao plenário dessa casa, eu recebi hoje representantes dos sindicatos farmacêuticos que levaram para nós muitas demandas, dentre elas a equalização da remuneração de todas as categorias e formas de desenvolvimento da atividade farmacêutica, que são muitas, além, obviamente, de ir ao encontro de uma demanda que vem sendo tocada com muito fôlego pela Comissão de Trabalho, que é a institucionalização do piso regional. O piso regional está congelado desde 2019, isso prejudica diversas categorias de saúde, dentre elas os farmacêuticos. Então, nesse sentido, é muito importante que nós entendamos aqui que a luta de diversas categorias, especialmente de categorias da saúde, não só aquelas de servidores públicos, mas também aquelas que estão na iniciativa privada, dependem também da força e da mobilização dessas categorias, no sentido de compreender que o Rio de Janeiro, um dos estados mais custosos da federação, precisa de um piso regional forte. Então, obviamente, as categorias da saúde têm sofrido também com a dificuldade das gestões hospitalares de implementarem os acordos feitos em convenção coletiva, de estabelecerem um critério mínimo de distribuição de remuneração e de remuneração por titulação, e a dificuldade que nós temos encontrado também no setor público de implementar, fazer valer o PCCS da saúde. Então, todas essas questões, tenho absoluta certeza que encontram eco no Parlamento. Como disse a nobilíssima deputada Marta Rocha, nós estamos aqui caminhando juntos para que as trabalhadoras e os trabalhadores do setor privado e do setor público tenham dignidade no exercício de sua profissão. Obrigada. Nós estamos também com a galeria, na galeria, os servidores da FAITEC. Sejam muito bem-vindos. Anuncio o projeto de lei 798/2023, de autoria do deputado Munir Neto, que dispõe sobre o fornecimento de pulseiras de identificação com QR Code às pessoas com doenças crônicas, idosas, crianças e outras pessoas em situação de vulnerabilidade no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das Comissões de Constituição e Justiça, pela constitucionalidade de assunto da criança, adolescente e idoso favorável, da pessoa com deficiência favorável, saúde favorável, com a emenda de ciência e tecnologia favorável, com a emenda da Comissão de Saúde, de Orçamento, Fiscalização Financeira e Controle. Relatores, deputada Verônica Lima, Otônio de Paula, pai, Márcio Canela, Vitor Júnior e Renato Miranda. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu uma emenda e retorna às comissões técnicas. Anuncio projeto de lei número 1086, de 23, de autoria do deputado Luiz Cláudio Ribeiro,
que autoriza o Poder Executivo a oferecer cursos gratuitos de informática visando a inclusão digital de pessoas com idade igual ou superior a 50 anos. Parecer das Comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emenda. Defesa dos Direitos Humanos, Cidadania, favorável, com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça, Educação, favorável, Ciência e Tecnologia, favorável, Orçamento e Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável. Relatores, deputados Vinícius Cozolino, Márcio Globerto, Alan Lopes, Élica Takimoto e Renato Miranda. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação as emendas da CCJ, senhores que aprovam, permaneçam em comissão. Aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Anuncio. Em votação, em discussão única, indicação legislativa número 232, de 24, de autoria da deputada Índia Armelau, que solicita ao excelentíssimo governador do Estado do Rio de Janeiro, o senhor Cláudio Castro, o envio de mensagem dispondo sobre a alteração do anexo 1 da lei 4.583, de 2005, conforme sugerido, sugerido no anteprojeto de lei. Parecer da Comissão de Indicação Legislativa, favorável. Novo parecer, a emenda de plenário da Comissão de Indicação Legislativa, contrário. Relatores, deputados Felipe Soares e Felipe Soares. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, a emenda de plenário, com parecer contrário. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Rejeitado. Em votação, a proposta original. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a publicação. Para a declaração, a autora do projeto, deputada Índia Armelau. Boa tarde, Aju. Boa tarde, presidente. Gostaria de apenas declarar que essa indicação é para tentar ajudar mais de 800 policiais penais que estão na fila há quase 5 anos pela promoção e podendo perder isso. Então, se lutamos pela segurança pública, lutamos que todos sejam tratados igualmente e com respeito, acredito que o governador vai entender a nossa ideia sobre essa indicação. Assim como os policiais militares também estão lutando pela escala, e nós falamos com o Coronel Menezes, e esse está muito aberto, está fazendo já um estudo para levar o governador Cláudio Castro para poder também atender aos policiais militares e dar um melhor horário de trabalho que eles têm tanto reclamado. Obrigado, presidente. Anuncio, em discussão única, projeto de resolução 39 de 2023, de autoria da deputada Renata Souza, que concede o diploma Dias do Nascimento ao Instituto Black Bom IBB, parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável. Relator, deputado Jorge Felipe Neto, em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Senhores que aprovam, mandem como estão, aprovado, vai a promulgação. Anuncio, projeto de resolução número 548, de 23, de autoria do deputado Dr. Pedro Ricardo, que concede o diploma Russell Philip Shields ao pastor Pedro Fernandes de Lima Júnior. Pareceres da Comissão de Normas Internas, Proposições Externas, favorável. Relator, deputado Fred Pacheco. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, mandem como estão. Aprovado, vai a promulgação. Anuncio, projeto de resolução número 642, de 24, de autoria do deputado Carlos Mink, que concede o prêmio Ana Nery da Saúde ao doutor, a doutora Wanda Dacre. Pareceres da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável. Relator, deputado Renato Miranda. Em discussão, não havendo quem queira discutir. Não, eu quero discutir. Para discutir o deputado Carlos Mico. Mas serei breve, atendendo ao seu olhar. Presidente, deputada Tia Ju, queria apenas dizer quem é a Wanda Dark, que a gente está homenageando. Ela é uma especialista em saúde do trabalhador da Fiocruz, foi essencial para a aprovação da lei do amianto e é uma grande defensora da ABREIA, que é a Associação Brasileira dos Expostos ao Amianto. São milhares de pessoas, não só no Rio de Janeiro, mas em Santos, em várias cidades importantes, onde existia a Eternite e outras empresas que lidavam com amianto e causaram várias doenças nos trabalhadores, como asbestose e mesotelioma, que são doenças mortais. Então,
A doutora Wanda Dark, o nome eu acho que não está escrito direito, a doutora Wanda Dark, ela vem, participa das audiências públicas e ela também ajudou outras leis que a Fiocruz fundamentou, como a lei do banimento do mercúrio nas empresas de cloro-soda, lei sancionada em vigor há muitos anos, e também nos ajudou na lei que acabou com jato de areia nos estaleiros navais, que provocava silicose no pulmão dos operários metalúrgicos, sobretudo de Niterói e São Gonçalo, mas também de Angra e outros lugares onde havia estaleiros navais. Portanto, essa é a justificativa do prêmio Ana Nery para a doutora Wanda Dark, aproveitando e homenageando toda a Fiocruz e, sobretudo, o SEST, que é o Centro de Ecologia Humana e Saúde do Trabalhador da Fiocruz. Obrigado, presidenta. Tia Ju, viu que eu não fui muito extensivo. Obrigada, deputado Carlos Mink. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai a promulgação. Anuncio, indicação legislativa número 223 de 2019, de autoria do deputado Brazão, que solicita o excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro, envio de mensagem expondo sobre a criação de unidade do Colégio da Polícia Militar no município de São João da Barra, no âmbito do estado do Rio de Janeiro. Parecer da comissão de indicação legislativa favorável. Relator, deputado Felipe Pobel. Em discussão, não havendo... Para discutir, senhora. Para discutir, deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, este é um projeto de lei de 2019, quando vinha à baila a questão da criação de colégios militares. Olha, quem cria colégios, independente se é civil ou militar, é o chefe do Poder Executivo. Então, o voto na Comissão de Educação Legislativa não deveria ser pela transformação em indicação legislativa, e sim pela transformação em indicação simples. E esta indicação legislativa pede que a mesa encaminhe um ofício ao excelentíssimo senhor governador, doutor Wilson Witzel, que já deixou de ser governador desde 2020. Por via de consequência, também teria perda de objeto, senhora presidente. Então, e além disso, é um tema absolutamente polêmico, como a Polícia Militar, que já tem entre tantas tarefas de difícil, de grau de dificuldade muito grande, qual seja fazer a segurança pública, que cá entre nós no nosso estado está caótica, ela vai administrar e criar colégios militares? Então, a proposta polêmica, não se trata de indicação legislativa, se trata de indicação simples, o governador já não é esse aqui citado. Então, fiz questão de discutir esta matéria, porque quero que Vossa Excelência registre o meu voto de abstenção. Obrigado, deputado. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. É, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai a publicação e será feitas as devidas correções. Anuncio indicação legislativa número 283, de 24, de autoria da deputada Verônica Lima, que solicita ao excelentíssimo governador do estado do Rio de Janeiro, abstenção também da deputada Marta Rocha, consignar no 223 de 2019. Indicação legislativa 283 de 24, de autoria da deputada Verônica Lima, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro o envio de mensagem dispondo sobre a criação da Escola Técnica de Agrologia e Meio Ambiente no âmbito da Secretaria de Ciência e Tecnologia do estado do Rio de Janeiro, no município de Niterói. Em discussão. Perdão, pareceres da comissão.
de indicação legislativa favorável. Relator deputado Felipe Soares, em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à publicação. Senhora presidente. Deputado Luiz Paulo. Só um pequeno registro. No mérito, eu concordo também plenamente com a indicação legislativa do 283, mas também registro que o voto da Comissão de Indicação Legislativa não está consequente. Tinha que ser pela transformação em indicação simples. O governador não precisa mandar nenhuma mensagem para casa para criar qualquer tipo de escola. Bem registrado. Nada mais havendo a tratar na ordem do dia, passa o expediente final. Primeiro orador inscrito, o nobre deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Obrigado, obrigado. Eu não estava conseguindo falar com você. Deputado Tiaju, só para registrar a abstenção da bancada do PSOL na indicação legislativa 223/2019. Está registrado. Obrigado. Aleluia, pelo registro. Senhora presidente, deputada Tiaju, senhoras e senhores deputados que nos assistem de forma presencial, e o plenário ainda está cheio, ou de forma remota. Queria fazer aqui a observação que já fiz no expediente inicial, que o Senado Federal hoje e amanhã estará votando projeto de lei complementar 121 de 2024, de autoria do senador, presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, que impõe regras para que os estados devedores da União possam se livrar paulatinamente, função de determinadas exigências, dos juros extorsivos de 4% ao ano. Parecer, o projeto recebeu muitas emendas, já recebeu o parecer da CCJ, que estará votando mesmo às 16 horas, são 15 horas e 40 minutos, e possivelmente entre hoje e amanhã, possivelmente amanhã, irá a pauta do Senado para ser votada também no mérito, e se aprovado, ser encaminhado para a continuidade do mesmo para a Câmara Federal. Este é um dos projetos mais importantes do segundo semestre, porque mexe no valor da dívida que nós temos que pagar à União, e eu vejo essas galerias cheias diariamente, com justas reivindicações e demandas do nosso funcionalismo público, e esse projeto permitirá que o nosso caixa seja um pouco melhor e, se aprovado consoante a redação original, nós poderemos também ficar livre do famoso, inacreditável e esdrúxulo regime de recuperação fiscal. Então, estou chamando a atenção, já o fiz no expediente inicial, porque estou acompanhando hora a hora este debate, porque é o tema mais relevante que tem para os estados que são devedores da União. Deputado Sérgio Fernandes, que atua fortemente na área da educação, sabe que a previsão da LDO para o orçamento de 2025
que tem que chegar na casa até o dia 30 de setembro, tem uma previsão de um déficit orçamentário de 13 bilhões de reais. 13 bilhões de reais é aproximadamente 15% do valor do orçamento de todos os poderes. E desses 13 bilhões, a previsão para pagar o serviço da dívida é de 11 bilhões de reais. Então, a gente tem que estar atento, acompanhar, estamos fazendo isso, e irei noticiando ao plenário e todos aqueles que também nos assistem. Muito obrigado, senhora presidente. Não havendo mais oradores inscritos, a presidência declara encerrada a presente sessão, desejando a todos um ótimo final de tarde.